Não, me diz uma coisa, que adianta eu fazer o spot? Tá, spotei todo o time, né? Beleza. Tá 2x2 e o pessoal não consegue fazer nada. Ah, é complicado, né? Opa, não tem. Eu tô na metade do mapa, spotei metade do time deles. Até mais, eu spotei uns 10, eu acho. É, podia finalizar, o time deixou os caras tomar um morro pra depois avançar, verdade. O maior erro que existe, né? Não, mais um que eu posso finalizar. A minha missão era essa. Fudeu, derrubei a árvore. Fala sério.
Se a arte tiver de olho, deu merda, deve estar focado. Não, é que a hora que eu vi que se tu parar de escutar, tu vai escutar que a arte deu o tiro. Por isso que eu fui pra cima dos dois, entendeu? Os caras são obrigados. Os caras foram obrigados a botar take, né? E aí, quem é vivo sempre aparece, né, Mac? Não, faltou um. Faltou um, Paiva.